meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, espero que vocês estejam bem. Gente, a receitinha de hoje eu vou estar fazendo um lanche de pão de forma super delicioso e bem rápido de fazer, um lanche bem preguiçoso mesmo, para aqueles dias que você está na correria e quer comer uma coisa gostosa, mas está sem tempo para fazer uma coisa mais elaborada, uma coisa que demore mais tempo. Então, esse lanche é uma delícia, fica maravilhoso e é bem simples de fazer. Depois é só fazer a montagem e colocar no forno pro queijo derreter. E ele já tá pronto, é super rapidinho. E se você não quiser colocar no forno, pode também estar colocando no micro-ondas, que é mais rápido ainda. Então é um lanche realmente bem rápido de ser feito. E o sabor dele, gente, é incrível. Ele lembra tipo um misto quente ou tipo uma pizza. Mas é maravilhoso, gente. Vocês têm que fazer aí na casa de vocês, que vocês vão adorar. Então, se você ficou curioso para saber que jeito que é essa receitinha, como que faz esse lanche de forno, com certeza vocês já viram aí a foto, né? Viram que fica maravilhoso. Então, é só continuar assistindo o vídeo até no final, que vocês vão ver que fácil que é de fazer esse lanche de pão de forma, tá bom? Mas antes de começar, gente, como sempre, eu já peço pra vocês já deixar o like aqui no canal, já se inscrever se você não for inscrito, e se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo ao canal, vai lá conferir os outros vídeos, gente, tem vários vídeos legais aqui pra vocês conferir, tanto de receita quanto alguns vlogs, e também tem vários Faça Você Mesmo, pra você tá aí assistindo e também tá fazendo aí na casa de vocês, tá bom? Ah, e me siga também lá no meu Instagram, tá? Se você não me segue por lá, vai lá me seguir, vou deixar passando por aqui, é @simone.silva.oficial, tá bom? Então vai lá me seguir no Instagram. E sem mais enrolação, vamos lá pra nossa receitinha de lanche de pão de forma, e vem comigo. Bom, meus amores, para fazer o nosso lanche de pão de forma, a gente vai precisar de 250 gramas de mussarela. A minha aqui tá ralada, tá? Mas pode ser fatiada. Presunto, 250 gramas também de presunto. Eu gosto sim ralado, tá, gente? Eu comprei o pedaço e ralei. Porque eu prefiro, tá, gente, ralado. Eu não sou tão fã de presunto, então eu prefiro comer ele ralado. A mussarela, eu já gosto de ralar ela porque eu gosto de colocar bastante. E a fatia parece ser muito fininha, não sei, é uma impressão minha. Mas pode ser tanto a mussarela quanto o presunto pode ser fatiado, tá bom? Não precisa ser ralado. Eu gosto de usar sempre ralado, né? Mas aí é a gosto mesmo, tá? Vou precisar de meia lata de milho. O milho é opcional, é uma coisa que eu gosto também bastante, então eu uso. Mas aí eu não coloco muito também pra não ficar com muito milho. Aí eu tô usando meia latinha de milho já escorrido. Um sachê de molho de tomate pronto, tá? A marca que vocês preferirem. Aqui, gente, eu tenho 200 gramas de requeijão cremoso, tá? Eu tô usando esse daqui, deixa eu ver se eu mostro pra vocês. Tá, tirei do potinho. Tô usando esse aqui, tá? Da Danone, que eu gosto bastante. Ele é maravilhoso, então vou usar 200 gramas pra finalizar o meu lanche, mas também é opcional, tá? Se você não quiser colocar, não precisa nem o milho e nem o requeijão, tá? Mas fica muito bom com os dois, então eu recomendo. E também, pra finalização, tô utilizando um tomate, tá? Fatiado, sim, em rodelas, não muito grossa, mas também não muito fininha, um tomate grande. Orégano a gosto, tá? E o pão de forma, que é o principal, tá? Tô usando esse daqui. Mas vocês usem a marca que vocês quiserem, tá bom, gente? E não tem propaganda nesse vídeo, tá? Só deixei aqui no saquinho porque tá fechadinho. E aí já vou abrir agora. Por isso, tá bom? Então vamos lá pro passo a passo dessa receitinha, que é muito simples de fazer e fica uma delícia pra você tá fazendo de lanche durante a tarde, gente. É muito bom, ou até mesmo à noite. Você quer comer uma coisa diferente e uma coisa que seja rápida de preparar, então esse lanche é a opção pra vocês estarem fazendo aí, tá? Maravilhoso. Então vamos lá pro passo a passo, vem comigo. Bom, gente, eu peguei aqui um refratário. Esse refratário meu, ele mede
30 centímetros por 20 e mais ou menos 5 centímetros de altura, tá? Então não é um refratário muito pequeno, mas também não é um refratário grande, mas vocês podem fazer a quantidade que vocês quiserem, tá bom? Então é um refratário médio que eu tô usando, tá? Primeiro a gente vai começar com o nosso molho. Vou colocar uma camada. Esse é o molho pronto, tá? E vocês utilizem o molho da preferência de vocês. Agora eu vou colocar o pão de forma, tá? Gente, vou colocar aqui o pão de forma. Se precisar cortar, vocês podem estar cortando, tá? Ó, a gente coloquei, tá? O pão de forma aqui, uma camada dele. Agora eu vou passar um pouquinho de requeijão, tá? Por cima. Aí, o requeijão é bem a gosto. Vocês passem a quantidade que vocês quiserem, tá? Pronto, passei um pouco de requeijão. Vou jogar o presunto, tá? A quantidade que vocês quiserem de presunto. Pode ser fatia, tá? Como eu já falei, vocês podem estar usando um presunto fatiado e não ralado. Aí vocês coloquem bem a gosto mesmo. Vou colocar mussarela agora. Mussarela eu já gosto de colocar bastante. Vou colocar milho agora, também é a gosto, tá? Quem não gosta de milho não precisa colocar, você pode fazer somente com presunto e mussarela em molho e pão de forma, tá? O milho é bem opcional. Agora vou colocar mais uma camadinha aqui de molho aqui por cima. Vou colocar mais pão de forma agora. Vou passar mais uma camadinha de requeijão. Aí é por camada, tá, gente? Vocês fazem a quantidade de camada que vocês quiserem, tá? É bem a gosto mesmo. E vocês montem da forma que vocês quiserem. Ó, gente, eu finalizei passando requeijão, tá, em cima. E agora eu vou colocar mussarela. Bastante mesmo mussarela. Ok, gente, ó, finalizei passando um pouquinho, colocando o pão, um pouquinho de molho, requeijão e mussarela, tá? E agora eu vou colocar algumas fatias de tomate. Aí o tomate também é a gosto. Se você não quiser colocar, não precisa. Mas fica uma delícia, tá? Com tomate dá um toque a mais, tá bom? E fica bonito também para apresentação. Você vai fazer para receber alguém, fica bem bonito com as fatias de tomate por cima, tá? Mas é a gosto também. Se você não quiser pôr, não tem problema nenhum. E também vou finalizar, gente, com o orégano, tá? O orégano é bem a gosto e eu gosto de colocar bastante. Adoro caprichar no orégano. E é isso, gente. Olha como fica o lanche. E agora eu vou levar pro forno, tá? Pra derreter o queijo. Ficar bem gostoso. E é legal servir ele quentinho, tá? Acabado de tirar do forno, já servi. Agora eu vou colocar lá no forno por alguns minutinhos, tá? Até o queijo derreter. Porque eu ver que derreteu totalmente, eu já retiro, tá? Mais ou menos uns 20 minutinhos. Por aí, tá? Depende do seu forno, de 20 a 25 minutos. Então eu vou levar lá agora e depois eu já mostro pra vocês como fica maravilhoso esse lanche. Olha, gente, acabei de tirar aqui do forno. Olha que lindo que fica esse lanche. Fica maravilhoso. Muito, muito bom. E o cheiro que tá isso aqui, gente. Vocês não têm noção do cheiro que tá. Que delícia.
Tá até saindo fumacinha ainda, não sei se vocês estão dando pra ver. E fica maravilhoso, gente, esse lanche. Compensa vocês estarem fazendo aí na casa de vocês, tá bom? Pra vocês experimentarem. Vou tirar aqui um pedaço pra vocês verem. Delícia que fica isso. Olha isso, gente. Muito, muito, muito queijo. Olha que delícia esse lanche, gente. Vale super a pena estar fazendo aí na casa de vocês. Fica maravilhoso e perfeito. Olha isso, tanto de queijo. Fica muito caprichado, gente. Muito, muito mesmo, ó. Então, gente, ó. Tá bem quente ainda. Acho que não vai dar pra vocês verem, mas tá saindo até fumaça. Não sei se tá dando pra vocês verem. Mas tá bem quente. Acabei de tirar do forno. O queijo tá super derretido. Fica bem gostoso. O requeijão também fica bem derretidinho. Fica uma delícia, gente. Vocês têm que fazer aí na casa de vocês. É um lanche muito fácil de fazer. Simples, mas o sabor é incrível. Pra vocês estarem fazendo aí um lanche da tarde, pra criançada, ou até mesmo aí à noite, pra vocês estarem fazendo aí pra variar um pouco aí o cardápio. Se não quiser fazer uma janta, pode estar fazendo esse lanche, inclusive pra receber pessoas aí na casa de vocês, tá? Tenho certeza que eles vão adorar esse lanche de pão. Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado dessa receitinha. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o like aqui pra mim. E também, se você não é inscrito no canal, já se inscreva, tá bom? Então, um beijão pra vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!